The Walking Dead chegou na San Diego Comic Con divulgando um trailer que é melhor que a temporada passada inteira. Pode terminar o bloco, é isso. Obrigado, assina o canal. Assina o canal, não esquece de as notificações. Comenta aí se você concorda com isso ou não. Não tem como fazer um trailer comentado melhor do que essa frase, porque é exatamente isso, velho. É, a gente teve um painel aqui de The Walking Dead, tradicionalmente na sexta-feira no Hall Age. Só que esse ano foi diferente porque a gente teve a morte de um dublê da equipe de The Walking Dead na última semana. Eu acho que isso tem uma semana mais ou menos. E o painel foi num clima, não só o de The Walking Dead, mas o de Fear The Walking Dead também. Climão. Foi, tipo, era um clima chato, né? Tipo, era um companheiro dos caras, estava lá há muito tempo. Era um cara muito conhecido na indústria, fez vários outros filmes. E o Robert Kirkman chegou a falar que eles pensaram realmente em não fazer o painel. Sim. Ele teria sido... Tipo, as pessoas realmente não queriam ir. Mas, enfim, por causa dos fãs e tudo mais, tinha muita gente indo lá. A série tá, tipo, na oitava temporada. E também, um dos grandes motivos é o 100º episódio da série, que vai chegar agora na oitava temporada. E aí a gente teve o trailer no finalzinho, mostrando tudo que a gente queria ver há mais ou menos uns 2 anos. Parece que finalmente o Negan e o Rick vão entrar em guerra, né? Na 100ª edição de The Walking Dead, o Rick aparece sem a mão. E você já viu? E você já viu esse badge aqui? Ele tá segurando a própria mão, assim? Eu acho que isso é uma coisa que eles brincam. É. Eu acho que é uma coisa que eles vão brincar pra sempre, assim. Eu não sei se o Rick vai perder a mão. O Kirkman já falou que isso é uma das coisas que ele se arrepende de ter feito nos quadrinhos e tal. O Robert Kirkman soltou algumas coisas novas no painel, né, de hoje. Tipo, ele falou que sim, existe a possibilidade, eles querem fazer um crossover de Fear the Walking Dead e The Walking Dead. Ele falou que isso vai acontecer em algum momento. Não quis especificar quando. E a outra coisa que ele falou é que o Rick não vai chegar vivo até o fim dos quadrinhos de The Walking Dead. Ele falou isso, tipo, não vai. Ou seja, ele vai desenvolver outros personagens pra conseguir deixar até o final da HQ. O Carl aí, porra. Pois é, vamos ver o que você vai... Mas isso não tem nada a ver com a televisão. É tipo, dois mundos diferentes onde tipo, ele pode seguir ou não pode seguir. Né? Mas o que vocês acharam do trailer? Cara, eu gostei bastante do trailer, eu acho que ele trouxe um clima bem... Vai ser porrada, cara, é isso que você quer? Você quer porrada? Vai ter porrada, vai ter tiro, vai ter... Explosão. Não, e ele é muito bem montado, né? Porque ele tem aquela trilha que você fica aquela... A preparação, e aí... Nossa, achei... Esse... E daí, o que é aquela música? Você sabe o que é aquela música? Não. Dropkick Murphys. Uma banda de Boston que tá no The Descendants, o remake do Scorsese, né? Olha só, muito bem. O Descendants é o Departed. Departed. Os Infiltrados, filme de máfia do Martin Scorsese. Mas eu achei exatamente isso, eu achei muito bem montado. É grande, o trailer é grande, é porque se eu ficar muito atrás eu fico desse tamanho, assim. O trailer é bem grande, tipo, o começo do Negan falando com o Gabriel ali, que é o padre. Eu achei muito bom as mãos de fora, assim, dos zumbis. Tipo, se prepare. Você vai borrar cagar nas calças. E aí vai pra um take do Rick contra o sol. Nossa, muito lindo. Bonito e também. Me lembrou muito os filmes do Romero, assim. Tipo, achei a pegada do Dawn of the Dead, assim. Sim. Fiquei feliz. O Romero, muito bem lembrado, aliás, ele foi homenageado inúmeras vezes. O Greg Nicotero, que é um dos grandes nomes recentes, assim, de The Walking Dead, né? Ele não tinha tanta participação no começo, mas agora ele dirigiu vários episódios e tal. É, no começo ele tava apenas, né, entre muitas aspas aí, como maquiador principal. É, e agora ele publica as melhores fotos no Instagram muito, também, de bastidores. O Instagram dele é maravilhoso. E ele falou muito do Romero, ele já trabalhou com o Romero e deve a vida dele inteira. O Robert Kirkman falou também. Enfim, todo mundo falou muito dele lá. Só que ficou naquilo, né? Tipo, já tinha um clima de luto por causa do John que tinha morrido e aí tinha o George Romero também. Então ia ficar um clima muito chato ficar puxando esses assuntos o tempo inteiro, mas o Romero era necessário. O cara... Porra, querendo, né? The Walking Dead só existe por causa exatamente, dele. Exatamente, não existiria o The Walking Dead. Exato. Embora ele não gostasse da série. Ele não gostava, ele dizia claramente que não gostava. E eu acho que é por isso que o Kirkman também não ficou falando muito sobre isso. Ele simplesmente agradeceu e tal. Mas voltando a falar do trailer, eu gostei muito das bombas, tipo, tudo que tá acontecendo. Você viu que eles não colocaram nada do Rick contra o Negan, né? Não tem nada. Não tem uma cena dos dois juntos. Ah, gente, né? Isso aí você tem que ficar deixando ali marinando. É que nem, tipo, relacionamento de personagem que é pra ficar junto, mas não fica, sabe? Aquele negócio que você não sabe se vai dar certo quando deixa juntar. Deixa só no banho-maria. Você fica no banho-maria pra juntar a galera, pra sempre ter essa ansiedade na série. Pois é. Vai, mas... O Negan, na verdade, ele praticamente some do trailer. Né? Ele aparece naquela hora do comecinho e depois no final, lá pelos... Ele aparece numa mesa batendo, assim. Assim, do trailer já tinha passado, ele volta. É isso que ele aparece, mas eu achei...
interessante é a construção. Você já sabe do que o Negan é capaz. Sim, agora exato. A gente vai aprender como que vai ser o outro lado. Como que o outro lado vai dar o troco. Troco, isso. Opa, o troco! Vai dar o troco! Aê, mas toma R$80. Tem várias frases do Rick que parecem frases do Negan. Né? Tipo, sobre brutalidade, sobre você matar as pessoas, sobre você atacar, nós vamos pra cima e tal. É uma mistura de violência, né, com a questão do discurso motivacional, do tipo, a gente já ganhou de qualquer jeito, vamos lá pra frente, vamos tentar, vamos salvar a nossa comunidade e tal. O time tá unido, vamos atacar pelas pontas. É isso, é exatamente isso. Mas eu espero muito que agora a gente veja as coisas acontecendo. O Robert Kirkman também garantiu, ele falou, não, essa temporada é pura ação. Action packed. Ok, vamos esperar. Tipo, muita ação, muita sequência de ação. Eu contei só nesse trailer 4 explosões. Então, tipo, mas não tem como pra onde, não tem pra onde escapar mais. Não, mas o lance é o seguinte: quando o Scott M. Gimble assumiu a série, ele trouxe uma coisa diferente pra série. Ele trouxe um tipo diferente de filmar. Ele trouxe os personagens. Ele foi aprofundando os personagens. E todo mundo tava elogiando aquilo. O que eles fizeram na última temporada foi, acho que, exagerar nisso. Muito. Eles esqueceram completamente da parte de ação, que também, tipo, foi elogiada desde o começo. A galera curtia aquilo, né? Então, faltou o equilíbrio. Foi o equilíbrio que faltou, exatamente. Eu acho que se eles conseguirem achar isso de novo, beleza. E The Walking Dead tem ótimos atores, sabe? Tipo, eu acho o Andrew Lincoln muito bom ator. Acho ele muito bom ator, gosto muito dele. E eles funcionam bem juntos também. Ele e o Jeffrey Dean Morgan? Pois é, tipo, até o Norman Reedus falou, assim, de quando separaram os grupos, de como eles ficaram felizes com aquilo, sabe? Ele reclamou, então, tipo, agora tá todo mundo junto, agora de novo. Todo mundo junto, pô, misturado e um contra o outro. Exato, o que você deixa quer aí mais? Exatamente, exatamente. Você viu, né? Exatamente. Com I. Exatamente. Exatamente. Deixa você nos comentários aí o que você tá esperando da 8ª temporada de The Walking Dead, que agora tem data de estreia, dia 22 de outubro é o primeiro episódio da primeira metade, porque a gente vai ver 6, 7 episódios. E aí depois, em 2018, volta a gente vê o restante. Exatamente. Não esquece de curtir o vídeo, assinar o canal e tocar no sininho para as notificações, porque tem muito mais vídeo da San Diego Comic Con vindo aí.